Olá pessoal, hoje Colégio Unifev na TV, é um especial Dia dos Pais na cidade universitária e eu te convido a fazer essa viagem comigo, hein? Colégio Unifev na TV começa agora! Nós pensamos assim, primeiro nós temos que emocionar o pai. Então, como nós emocionamos? Com a apresentação do filho. O filho cantando para o pai, mostrando carinho. Isso emociona. Eu vi vários pais assim, bem emocionados. Depois nós pensamos no presente. Aí, e também numa mensagem. Então, essa mensagem foi colocada nos painéis, distribuídos por sala. E essa mensagem foi feita nas aulas de artes. E depois reunimos eles lá no Complexo Poliesportivo, que é um lugar para atividades lúdicas, né, físicas e lúdicas, para desenvolver algumas atividades. Aproveitando que nós já estamos quase no dia do folclore, resgatamos algumas atividades de lá, como a corrida do ovo, a corrida do saco, a corda, né? E, ao mesmo tempo, essas atividades pensadas foi justamente para ter maior integração do pai e o filho. O que eu vi que foi com grande sucesso. E depois nós terminamos amanhã com um belo café da manhã aqui no pátio da escola. Hoje foi um dia muito importante para mim, adorei estar aqui. As brincadeiras que a gente brincava quando era criança, hoje poder brincar com os nossos filhos, adorei, um dia excepcional. O meu pai é muito bonito, ele me ajuda em tudo que eu não consigo fazer. Meu pai é um ótimo pai, feliz dia dos pais. Ah, obrigado, um beijo, um beijo. Pai, eu te amo. Sempre quando eu te vejo, eu te dou um abraço e um beijo. Mas, na verdade, eu queria sempre ficar colado em você e nunca mais soltar. Eu te amo, pai. Obrigado, filha. Papai também te ama muito. Ah, excelente pra gente descontrair, ficar mais perto dos filhos, que no dia a dia a gente não tem tempo. E essa união com os amigos também dos outros pais, proporciona muita alegria e muito afeto entre todos. Ah, já brincamos de cabo de força, corrida do saco, duas vezes, que eu tenho dois filhos, muito corrido, ovo, pula corda. Nossa, estou bem cansado já, como vocês podem perceber. Mas muito divertido, muito bom mesmo. A gente tenta ficar o mais próximo possível quando a gente está em casa, à noite, mas não dá para fazer tudo isso não. Isso aqui é bem legal mesmo. E deixa a gente bem mais próximo. Muito legal. A escola está de parabéns pela iniciativa. É um dia que a gente não vai levar para o resto da vida. Coisa que a gente fazia com os pais. A gente relembra. E é isso. É essa emoção que a gente não consegue conter. O papel da Unifev hoje para educação, disciplina, a segurança que a escola traz. Isso nos deixa mais confortável para o trabalho, por ser uma vida corrida. Que hoje a gente vem enfrentando aí tempos em que o pai e a mãe trabalham, é uma escola que eu sinto muito seguro. Deixo meu filho de braços abertos, aí a gente é uma escola acolhedora também, acolhe nossos filhos de braços abertos, é isso aí. É a integração da família com a escola, porque eu só acredito que a escola vá bem
se ela estiver numa firme parceria com o pai. Porque a escola nada mais é, nada menos é do que do pai e do filho. Se não tem o filho, não tem a escola. Então isso tem que transcorrer normalmente. Então, todo esse trabalho que a gente faz social, de trazer o pai, trazer a mãe para comemorar o seu dia, é justamente para que haja uma integração maior da família com a escola. Olha, na verdade, hoje nós estamos vivendo um mundo muito virtual. E essas atividades diferenciadas que nós fizemos lá é para tirar um pouco, né, só do celular, só do computador. Deveríamos ter mais esse tipo de atividade, porque ela resgata mesmo a gente no passado. Porque nós fazíamos muito isso com os nossos pais. Os pais tinham mais tempo, parece, para trabalhar a integração com o filho. E eu percebi que os pais ficaram felizes com a manhã. Muitos pais me disseram, nossa, mas que bom, brinquei com meu filho. E isso foi muito bom para nós. E bom para a escola e bom para a criança, né? Passa o tempo que for, vem toda a modernidade, a tecnologia, a Unifev mantém os princípios, né? Claro, eu acho que nós temos que estar sempre ligados ao passado. Não existe presente nem futuro se ele não tiver uma ligação com aquilo que a gente já venceu. Então, esse resgate é muito bom. Mostra para o pai que ele pode mudar sempre a forma de agir e pensar. Thank you.
Eu já te falei hoje, eu amo você também, irmão. Pai, eu gosto tanto de você, te amo muito. Você pra mim é a coisa mais importante que tem no mundo. Bom dia dos pais. Eu te amo, princesa. Eu te amo. Feliz dia dos pais. Interessantíssimo essa manhã, foi proporcionado momentos maravilhosos, de momentos sentimentais, momentos de integração e momentos de atividade física. Tão gostoso os pais, os filhos, as famílias todas, muitas mães juntas, no complexo esportivo, estamos aqui praticando atividade, isso é muito salutar. Maravilhoso, fechando com chave de ouro, teremos mais atividades ainda, mas está de parabéns, Unifev, parabéns a todos os pais, que Deus abençoe a todos nós. Feliz dia dos pais. Obrigado, filha, te amo. Quero agradecer esse colégio maravilhoso por passar, por poder oferecer pra gente esse momento muito feliz com nossos filhos. Parabéns, Unifev, parabéns a todos aí, os professores, os coordenadores, que foi um dia maravilhoso, a oportunidade de ter um café da manhã e passar um dia maravilhoso com nossos filhos. Muito obrigado, parabéns, Unifev. Eu queria agradecer a Unifev por esse dia, que pra gente que é pai, é uma experiência única. E estar aqui curtindo com o filho é uma coisa que vai ficar eternamente para eles, para a gente. E eu sou muito feliz em ter uma criança como essa estudando nessa escola. Feliz dia dos pais. Obrigado por tudo, pai. Eu te amo. Obrigado, filho. Papai também te ama, viu? Você é a minha razão. E a Isa também. Feliz dia dos pais. Um dia ímpar, maravilhoso. É um dia contagiante, as crianças dançando, muito bem organizadas, expondo o sentimento, passando uma mensagem maravilhosa, porque o Dia do Pai dos Pais realmente é uma coisa empolgante, apaixonante, e a gente vê concepção, crescimento, a gente vai cuidando dessas criaturas, e que é o futuro do país, nós temos que cuidar muito bem. E que Deus abençoe, parabéns a todos os pais. E o simbolismo é muito grande, mas a emoção realmente contagia. É uma coisa muito forte. Feliz dia dos pais.